Tchau, se vir. Oi, eu sou o Nero, guardião do canal, e hoje é gameplay de Malphite full AP na top lane. É isso, rapaz, vamos comprar aqui o... comprar a poção corrupta e uma ward. Vamos lá proteger a selva. Vamos lá. Vamos focar, vamos abrir aqui skill... o quê? Do Malphitão. As runas são... aqui, invocar Eri, faixa de fluxo de mana, foco absoluto, chamuscar, entrega de biscoitos de segunda, tônico e... aqui a gente está com poder de habilidade e vida. E é isso aí, guys. É um Shaquinho top, ou melhor, Shaquinho jungle. Parece que o cara sabe jogar, né? Só que ele botou aqui no tempo errado, acho. Aqui seria 50? É isso? Eu acho que seria, né? Vamos dar aqui um lixezinho pra ele. Vamos jogar aqui uma gameplay. Guys, se você curte o vídeo, se você gosta de Malphite full AP, deixa já o seu gostei aí, porque isso é muito importante pra ajudar a divulgar o vídeo aqui no YouTube, beleza? É de extrema importância o seu gostei e é de graça. Então dá essa moral aí pra ajudar no trampo, fechou? Vamos jogar um Q aqui pro Shaquinho. Aí eu acho que ele... ah, beleza. Tá. Vamos lá. Vou pegar esse move speed. Se você é novo por aqui, pensa em se inscrever. Sai vídeo novo toda segunda, quarta e sexta. Lá pelo meio-dia. E seria um enorme prazer ter você aqui como parte da família a partir de agora. Fechou? Na verdade é uma barbada. É só clicar aqui no botão aí na tela de assinar o canal. E fim de papo. Você vai estar inscrito e receber todos os outros vídeos que saírem aqui no canal. Vamos farmar aqui safe. Eu não sei onde é que ela foi. Ela desceu? Não entendi. A gente tá contra uma Gwen, né? Então vai ser uma lane bem complicadinha. Ela tá de TP e Ignite. É isso? É isso mesmo, produção? Ela está subestimando a gente ao ponto de vir sem flash? Tudo bem. A gente tá sem mana já. Ainda bem que a gente vem de biscoito, né? Porque senão não ia dar pra farmar. Opa. Quero pegar esse minion aqui. Ai, não pegamos. Jogar contra a Gwen, todo mundo sabe que é bem complicado, né? A gente tem que esperar ela perder essa passiva. Pra gente poder fazer alguma coisa em cima dela. Tá. Vamos rodar aqui uma poção corrupta. Tá pegando com a tapa. Jogar nela ali. Minion block. Vou dar mais uma potinha aqui. Vamos chamar um Arge nessa trimoita. Ai não, Gwenzada. Tá trolando já. Está de trotos. Está sem mana, né? Não tem muito o que a gente fazer. Baita, acho que tu pegou double kill. Toma cuidado. Opa, triple. Deixa ela avançar aqui. Quanto mais ela jogar aqui na avançado, melhor é pro Shaco poder gankar ela, tá? Vamos focar a skill Q. Que a gente é Malphitão com o AP do poke. Tá ligado? Ela vai ter que botar tudo lá, senão... ela vai estar morta antes mesmo de jogar a skin wave. Acho que a gente ganha essa troca, hein? A gente ganha. Só precisava de mais uma... uma maninha. Tudo bem que ela tem Ignite, não pode esquecer disso. Ela tá de Ignite, não podemos esquecer. Vou tirar ela daqui. Ah, meu Deus, não perde não. Perdeu. Esse aqui vai puxar pra wave dela? Se ela vir trocar com a gente aqui, ela vai tomar muitos hits dos minions, né? Então, vamos só esperar que morra alguns aqui, pra ela perder também. Opa! Eu acho que a gente sai de boa aqui. Show, show, show de bola. Só que a gente teve que gastar o flash, né? Ela gastou Ignite. Será que o Shaquito mata? Acho que eles têm visão, tá? Vamos fazer aqui...
cristal, bota trinket e uma pink. E vamos lá. Provavelmente ela vai dar B, né? Como é que tá bot lane? Já não caiu, é? Cara, seria uma boa a gente ir na bot lane lá agora. Mas não vai dar não. Podia ter uma ward aqui, ó. Ou aqui. Pra gente poder dar um TP. O Diego lá tava segurando a wave, velho. Pra Gwen. Vocês viram? Ah, beleza, né? Tava segurando, então vamos lá. Gankar outras lanes. Acho que a gente passou por uma ward, não é possível. Pegou? Caraca, infinito esse negócio, velho. Como assim? Vamos lá, porque ela vai puxar pra nossa torre. Tem que deixar uma ward aqui, gente. Pelo amor de Deus. Tem TP. Se você tá jogando a bot lane com um top laner de TP, cara, sempre deixa avançado uma... Ela tá nível 6. A gente morre. A gente morre fácil. Ui, quase. Sempre deixa avançado uma ward, tá? É. Matou? Baita. Ainda pegamos a ult. Dali. Cara, a gente pode ir agora comprar isso aqui. Pegar uma esma dessa. E vamos dar um TP. Nem precisou. Beleza. Vamos garantir esse dragão. E a gente volta de TP. Vamos lá, Mofitão. Corre, amigo, corre. Corre que tá de bota. Aproveitar que a gente tá de ult. A gente pode dar um cover aqui pro jungle. Aí não, né, amigão? Aí não, amigão. Que isso? Tu vai base, velho. Que porra é essa? Tá doido? Vai dar B com pegando maçã? Ai, ai, meu Deus, o CS ADC, velho. Acho que ela mata, né? Acho que ela não mata, não. Nossa senhora. Beleza. Ah, vamos sair daqui porque ela tá de ult. Ela tá de ult ainda. Sai daqui, Gwen. Que isso, velho. Ela perde a troca. Tudo bem que a gente tá sem ult, né, mas... Mesmo assim... Toma. Fica esperto. Bot lane tá... Não trouxe, né? Entendi nada, velho. MF pegou o negócio de tendo que resetar. Cara, se você vai resetar, não pega... Ih, caramba, velho. Como é que eu perdi isso? Você não pega o... Você não pega o frutomel. Deixa pra quem vai ficar na lane ainda, saca? Você vai base, você vai carregar a sua vida, mano. Tá. Tem arauto aqui open, né? Então... 9 segundos pra ult. É aí. Ela não podia ter morrido. Tá. Pior que a gente nem troca se o Shaco não vir. Shaquito tem que estar aqui, velho. Será que ele tá aqui? Não, ele foi direto pra. Pro Blue. Tá, ele foi direto pro Blue, então. Ele tá aqui, ó. Tem uma pink, né? Tem que tirar essa pink. A gente tá trolando já. A gente tá quase... Fechando... Na verdade, eu acho que a gente já fechou o capítulo, né?
vamos farmar aqui pra poder fechar o item na próxima volta base. Eu vou colocar também aí a build pro Malphite, né? Eu não sei se eu mostrei. Então eu vou colocar aí pra vocês. Vamos pegar esse catapo, pelo amor de Deus. Coloquei pra vocês pra vocês verem mais ou menos a build que eu vou fazer. Eu tenho uma ideia, na verdade, do que eu vou fazer. Mas ainda não sei se eu vou fechar essa build mesmo. Muito minion aqui, ela não vai trocar com a gente. Só que pode ter um Diegão aqui, né? Vamos ver. Midlane, quem é? É uma Kali, né, velho? Kali morreu. Tá. Kali tá voltando, então... Acho que a gente ganka ela de novo, hein? Se ela aparecer, a gente mata ela. Ah, mentira que ela... Cara, ela conseguiu ficar invi, velho. Que mentira, mano. Ela do monocup, como é que ela jogou a habilidade? Não entendi nada. Acho que ela não tá vendo. Escudinho defendeu a gente aqui. Vamos base. A gente já tem capítulo e consegue fechar a bota, eu acho. Pera aí. Tem ward aqui? Não tem. Caramba, aí falecemos. Mas beleza, ela usou Ignite, né? Ela usou Ignite. A gente tem TP, a gente pode voltar. Vamos fechar aqui essa bota. Isso aqui. Gente, ward, gente, pelo amor de Deus. Comprou uma carga aí, pelo amor de Deus. Pra gente poder dar um TP. Nossa, olha lá. A gente tá sem ult, pior que não adianta a gente dar TP. Ah, o Shaco não tá interessado em fazer o dragão, eu acho. Mas a gente vai... Pelo menos tentar matar um, né? Cara, não conseguiu ultar, velho! Que droga. Ah, o Shaco tá descendo, velho. Não, velho, vai fazer o arauto, né? A INA. A barricada vai cair em breve. Nossa, vai tarde. Arrivou muito. Parou o set na hora. O Shaco tá meio troll, eu acho, mas... De boinas. A gente tá... Meio fraco, cara. Vamos ter que... Vamos dar TP e farmar. Quando o Shaco decide jogar, a gente acompanha. Aí a gente perdeu, né, a barricada. Aguenta lá no mid. Foca sempre o Q, né? Que é o que vai dar slow e dar dano. Se a gente consegue levar a torre, pelo menos. É, acho que a gente não consegue levar agora, não. Mas vamos puxar aqui. Agora quer jogar? Sim,
Nossa, ele conseguiu ultar ainda, cara. No knock-up. Eu não entendi nada. Ele ultou no knock-up. Beleza. Nossa, gente. Tá. Boa. Foi tão ruim, não. Podia ter sido melhor, né? Mas o pessoal ficou meio dispersado ali. Ela tá sem mana, né? Eles não vão defender isso aí. Tá, levamos duas torres. A gente tá... Precisa de mais um gold, né? Pra fechar o Echo de Luden. Vamos lá. O Shaquito podia dar esse blue pra gente, né? Podia, na humildade. Mas vamos fazer aqui a Kwamina. Vamos subir top? Não, peraí. Tá, beleza. Um top agora. Para aquela Gwen, velho. Ela não vai sair de lá. Ela perdeu duas torres. Ela vai querer levar pelo menos uma. Tem que tomar cuidado agora com o... Com o Django, né? Tá, beleza. O Yumi tá aqui no top, por algum motivo. Um aliado foi eliminado. MF morreu lá no bot, como assim? Os caras estão tudo aqui, porque ela morreu. Tá só o ADC lá, velho. Tá, vamos base agora. Ah tá, a Kali tava lá. Base, né? Acho que tá parado aqui. Mas não tem objetivo. É. Imaginei. O invocador foi reconectado. A gente precisa pegar uma kill pra poder fechar o item, eu acho. O Shaco tá muito perdido. Tipo, ele tá pegando kill porque é um Shaco, né? Mas a rotação dele tá zero. Nossa, que mentira. Aí mosqueou a Kalizinha, mosqueou, amigona. Você não fica assim perto de Malphit com ult. Vai, tá. Vamos lá no top agora. Pegar aquele farm. A gente pegou aqui, a gente já tem o item então, agora. Eles estão lutando lá ainda. Passar um dano. Só incomodar o cara, vamos ver se... Opa! Falou. Tá andando, hein? Tá andando. Só não tem ult. Tá. Vou puxar aqui então.
Baita. Cara, veio uma se vir por aqui. Como assim? Do nada. Vamos base, a gente tem TP, porque a gente dá TP aqui de ult já. Tem que matar esse cara aqui. Nossa, tudo morreu. Tá. Pegar um pink. Vamos lá. Puxar esse aqui. Aí mosqueou, né? Ficou brincando na nossa frente. Tá. Boa. Shaco tá... tá meio perdido. Aqui, ó. Nossa, não dá pra passar aqui, não. Beleza. O Diego só largou. Largou no pé e deixou em Yumi, velho. Vamos lá. Fazer esse Gromp. Deixa eu recuperar um pouquinho de vida. Precisa de gold. Tá. Acho que a gente pode fazer esse Arong, porque o Shaco desceu, né? Então o Arongo é nosso. Cinco segundos, a gente já tá de ult de novo, velho. Caraca. Muito rápido isso aqui. Vou pegar mais um gold aqui. Opa, olha quem tá ali. Tem uma Sivir no bot? Uma boa hora pra gente fazer o barão mesmo. Não vai ter contestação. Eita caramba. Aí não, Kalizinha. Tá, 1 minuto e meio pra nossa ult, né? Então vamos base. E vamos comprar já o próximo item aqui. Vamos começar a comprar, né? Como a gente tá forte, vamos fazer uma predição de elite. Não, comprar o bastão e vamos direto pra um rabada mesmo. Cara, essa Janna tá jogando bem. Ela tá baitando direitinho. Tá guardando o mapa, então. Difícil, né, ver uma Janna jogando bem assim. Nossa, inocente demais. Muito inocente. Vou puxar esse bot, velho. Vou levar essa torre, né? Na hora já. Vamos lá. E que diminui a velocidade de ataque do inimigo, né? 10 segundos pra ult. Ai, meu Deus do céu. Caraca. Tá, a Janna saiu viva. Tá, a gente levou a torre. Esse era o objetivo, levar a torre. Então, objetivo concluído com sucesso. Na true não tinha o que a gente fazer aqui, né? Era só levar a torre, não tinha objetivo. A gente podia ter ido direto pro barão, né? Mas o Shaco... ele tá segurando o jogo.
15 a 31, é, tipo, o jogo tá ganho já, basicamente. O que é isso? Ah, velho, os caras tão trolando já. Droga. 15 segundos pro nosso TP. A gente pode ir direto lá. Será que a gente vai? Vamos lá. Quero pelo menos fechar o rabada. E voar na Sivir. Tá, o Shaco não vai, ele quer segurar o jogo. Vamos aqui. Tá na farmada então. Ali. Opa. Tô stunado. Volto aqui. Opa, double kill. Ai, não. Não deixei de morrer, não. Ah, não. Aí a Carizinha... Ela flechou. A Kali tá trolando já. Tá tiltada. Nossa senhora, que foi isso? Que dano foi esse, Shaco? Caraca. Tem que fazer a jungle do jungle inimigo? Pra gente fechar o nosso rabada. Nossa senhora. Acho que o Shaco morre ali. Vou puxar esse bot. Esse aí de TP, qualquer coisa, se eles forem barão, né? Vamos dar uma puxadinha aqui. Levar essa torre. Minions, nossos minions virar na torre direto. Sua equipe destruiu. A gente tá com o jogo gold já do rabada, então vamos lá. Vamos base. Invencível. A gente tá com quanto de OP? 180. Deixa isso aqui. E agora vamos pro um. Acho que a gente tem que ir pro um zones. Mas eu vou direto pra esse aqui. O certo seria a gente fechar um zonas. Mas como a gente tá muito forte, o jogo tá basicamente estompado, vamos direto pra uma perdição de elite. Pra ver se a gente consegue explodir a Sivir, cara. Tchau, Sivir. Tchau, Sivir. Eita, os caras estão lutando ainda. Tá, não dá pra não. Não dá pra dar com esse cara, não. Nossa senhora. Cara, a Gwen tava 3-5. É o bonecão, né? Riot faz cada boneco, velho. Siga lá. Neutralizado. Nossa, achei que tu morreu. Boa! Fecha a versão de elite. A gente tá de TP. Dá uma farmada naquele bot. 22 segundos. Tá. O dragão vai nascer em 4 minutos. É a nossa, a alma deles, né? A gente tem que pegar. É a alma deles. Caraca, velho. A gente tá dando dano, hein? Ih, caramba. Quase que a gente perde.
perigoso aquilo ali. Quero pegar esse Diego, velho. Tchau, Akalizinha. Vai de base, vai de base. Tá. A gente tá sem ult, né? Opa, leva a ult dela. Nossa, vai. Nossa, olha, olha o tijolo, velho. Olha o tijolo, olha o tijolo. Quase matou. Olha o tijolo. Segundos. Olha o bait, olha o bait, olha o bait. Mata se ver, mata se ver. Nossa, velho. Double kill do pai, velho. Não tem como, velho. Malphite. Malphite AP é muito broken. Ele não tanca, né? Não troca e tal, mas. É muito dano. Dano entra seco, né? Vamos aqui fazer as aquaminas. A gente precisa de quanto pra fechar o Perdição de Elite? 400? Será que a gente consegue fechar aqui? Vai ser FF. Agora o cara não é FF. Triple Kid. Ace. Ace de Chaco. Tá. Tá dando bom pra eles. Deixa os caras morrer lá, porque... Pelo menos assim eles seguram mais pouco o jogo, né? Pra gente poder fechar nossa build. 21,150. É, faltou um pouquinho, né? Tô bem pouco na... Ah, vamos vender esse aqui, ó. Aí, fechamos. Por mais uma pink. Vamos lá. Vamos ver o dano que a gente vai dar agora nessa Sivir. Vamos ver se a gente consegue explodir ela. Só que ela tem que usar o shield dela, né? Não pode esquecer. Ela ficou com medo. Nossa senhora. Tá, tem um... tem um Diego lá. Eita, caramba, olha só. Matamos? Matamos. Beleza. Deixa eu me sair com vida. Nossa, se vira aqui, né? Tentando roubar espertinho. É, cara, a gente tem... É, quando vê a Gwen, a gente tem que ir, né? Porque essa Gwen pode acabar com o joguinho. Isso aqui é real. Tem uma Yumi aqui. Não. 44 pra ult. Quase que a gente pega. Olha os minions do NG. Vamos, opa, vamos farmar aqui. Vamos fechar o...
acho que a gente vai pro cajado vazio mesmo. Cajado vazio e é isso. Beleza, último ponto na ult. Sai, Sivir, sai. Opa. Caraca, ele me matou a gente. Nossa, velho, o Shaco explodiu a cara, mano. Que doideira. É isso, velho. O jogo acabou, né? Vamos ver, comprar mais um item aqui. Sua equipe destruiu um turno. Tá dando muito dano. O inibidor inimigo. É isso aí, cara. GWP. Se você gostou, não esquece de deixar o seu gostei, comentar aí, compartilhar comigo no WhatsApp esse vídeo. Se você não gostou, deixa aí também por que você não gostou. A gente dá essa vida pra aprender a melhorar, fechou? Uma vez mais, muito obrigado e um forte abraço.